Marcelo, ele é Oi. Filósofo, mestre, professor, douto, escritor e veio aqui tentar me ensinar a pensar. Opa, vai ser de um trabalho duro, viu? Mário Sérgio Cortella! Olha, fiquei curioso. Obrigado por vir, Mário. Obrigado. Mas antes eu preciso falar com o traje. Por que escolheram esse tema? Fiquei curioso. A gente gosta dessa música. Legal. Você sabe que esse é um critério bom, viu? Qual? Gostar. Gostar. É. Maravilha. Você gosta do programa? Ciência. Eu gosto ou bastante. Ou meio sem critério? Gosto... Não, a gente não pode não ter critério na filosofia. Aliás, a filosofia é a área de que você procura cada vez mais a construção de critérios. Por isso, não. Não é a falta de critério, não, ao contrário até. E me explica, qual é o trabalho de um filósofo? É tipo, das 9 às 7 da noite fica pensando sobre a vida, depois volta a pensar em coisas como eu, por exemplo? Você sabe que o humor é uma parte da filosofia. É mesmo? É, se você olha, Aristóteles escreveu obras em que ele trata do humor no sentido biológico, porque você sabe que a palavra humor está ligado à ideia de fluido. É, uma Sim. pessoa com bom humor ou mau humor é aquela que teria fluidos no corpo que teria uma progressão boa. Portanto, Aristóteles, que também estudou biologia, era filho de médico, ele se dedicou no século IV a.C. a falar de humor. Tanto que ele tem livros, A Arte Dramática, tem livros sobre comédia. Mas quem mais estudou o humor foi um filósofo francês do século XIX, chamado Bergson. Bergson, escreveu O Riso. Isso, O Riso, que é uma coisa maravilhosa, né, que vale, porque nós somos o único animal que ri. E a filosofia se interessa por isso. Você pode até fazer cócegas no animal e ele faz movimentos. Mas o riso, que é algo ligado à inteligência, isto é, aquilo que sai do meramente físico, a filosofia estuda também. Por isso, uma parte do que filósofos fazemos, eu entre eles, é ficar rindo. Ah, que maravilha. Mas ó, daqui uns 10 anos, se você ficar assim, pode ir trabalhar de Papai Noel em shopping. Você sabe que... com essa cara aí, ó. Com daqui essa uns 10 anos, eu espero estar com uma barriga menor. Não maior. Ó, eu tô falando isso com a Marina, né, Marcelo? Faz 2 anos que eu tô falando isso e tá só aumentando agora a minha. Nada. Você prefere ser chamado de filósofo ou professor de filosofia? Você sabe que professor de filosofia é um termo menos pedante até, né? Dado que a palavra filósofo ela é um pouco, né, arrogante. De maneira geral, até uns 10 anos, quem é professor de filosofia não gostava de ser chamado de filósofo. Mas por que é arrogante ser chamado de filósofo? Você não Porque como a palavra filósofo entre nós tem o sentido de pensador, de sábio, ser chamado de filósofo significaria uma elevação, né, muito superior ao que a gente precisaria. Por isso, uma parte daqueles que ensinam filosofia prefere ser chamado de professor de filosofia. No entanto, como eu disse, na última década, tanto se difundiu essa discussão que alguns de nós, né, não nos incomodamos, entre aspas, e até como se chama alguém de sociólogo, né, alguém de artista, alguém de comediante, também ele pode ser chamado de filósofo sem tanta encrenca. Bom, se chama o Marcelo de comediante, pode chamar qualquer um de qualquer coisa. E me chamam de filósofo também, é verdade. É, você está me dizendo que o filósofo é um termo tipo mestre? Precisa pra ser muito tempo nisso, saber muito sobre isso para ser chamado de filósofo. Você tem vários idiomas que trabalham com essa ideia. A palavra filosofia, você sabe, é uma palavra de origem grega, que significa amigo da sabedoria. Você pode usar isso, por exemplo, no sânscrito, né, com a expressão guru. Você pode utilizar, como é o nome que se dava a Siddhartha Gautama, o Buda, que significa o despertado, aquele que abriu os olhos para aquilo que deveria. A palavra intelectual também é utilizada nesse sentido. Agora, a palavra filosofia em si, para muita gente, parece alguém que passa o dia com a cabeça nas nuvens. Aí, desse ponto de vista, não é verdade. Existe uma filosofia que lida com a indagação, com a questão da estética. Por exemplo, quando o Roger diz assim, eu toquei porque eu gosto, a gente começa a discutir o que é o gosto. Por que um gosta e outro não? O que é estética? Por exemplo, algumas pessoas podem apreciar alguma coisa, que é outras estética? Não. Pro Roger, nada. Não é? Veja o que ele passa no cabelo, o que ele faz no cabelo. Por exemplo, o que é o ultraje? O ultraje é uma brincadeira, o ultraje é uma ofensa, o ultraje é uma profanação, você foi ultrajado por algo. E se o ultraje é a rigor, ele deixa de ser uma ofensa? Isto é, se ele vem bem vestido, se ele diz eu me amo, o que é que isso significa? Significa narcisismo ou significa amor próprio? Não, então, venda de disco. No caso dele é venda de disco mesmo. Claro. Então, no caso dele é só...
Você sabe que outra discussão que a filosofia faz é se fazer algo por dinheiro, isto é, brincando com a venda de discos, se ele é lícito ou não. Ou por que não fazê-lo? Ou será que a prostituição, por exemplo, quando você vende parte do teu tempo no corpo, ela acontece só quando você está na atividade sexual ou quando eu ensino? Uso o meu corpo docente. Você usa o teu corpo dramático. Como você falou, você vai desculpar interromper, mas você falou em prostituição, eu tô com uma vontade. Pode entrar, só não repara a bagunça. Ele quer trabalhar no Zorra Total. Mas como a gente ia falando sobre prostituição, né? Antes disso você falou do Traje a Rigor, eu queria só perguntar pro Roger. Roger, sim. Quando você bolou o nome O Traje a Rigor, você pensou em tudo isso que ele disse? Claro, e mais um pouco. Uma outra questão filosófica é se existe mais um pouco. Isto é, se nós chegamos onde estamos ou se existe sempre. Os chineses dizem, Danilo, que depois daquela montanha tem mais montanha. O que significa que não há um nada mais além. Você sabe que um lema latino era nec plus ultra, né? Nada mais além. Existe o mais um pouco ou isso é uma invenção nossa? Existe na realidade? A filosofia não é delírio. A filosofia é a capacidade de pensar para além do óbvio, balançar um pouco, às vezes provocar, eventualmente fazer com que você fique incomodado e outras vezes consola. No fundo, a filosofia ela não é uma ciência porque ela não é provável. Ser improvável não significa ser impossível. E ela, a filosofia, trabalha assim com a arte, com a estética, trabalha com a ciência. Aliás, hoje é uma mãe idosa, né, de todas as ciências que existem. Meio no canto, aquela mãe louca que grita sozinha, mas com um lugar ainda no mundo. Agora, você fala, quando se fala em filosofia, realmente tem essa ideia que a pessoa pega qualquer assunto, qualquer coisa que é dita e pensa. Ou seja, dá a impressão para um leigo que... Para mim, estou falando eu, me dá a impressão que é algo muito teórico. É. Mas existe filosofia na prática, de pôr a mão na massa e fazer? A filosofia nasce da prática. Descartes, que é um grande filósofo, todo mundo aqui estudou um dia, quem nos assiste ou quem está aqui ao vivo, né, no ensino médio, o produto cartesiano. É o filósofo Descartes, que é do século XVI, ele criou, né, um sentido muito interessante para a filosofia. Ele diz que o filósofo é alguém que tem pé de chumbo e asas. Pé de chumbo e asas, isto é, alguém que, partindo daquilo que está no chão, eleva um pouco para não ficar só na superfície. Desse ponto de vista, a filosofia pode sim ser entendida como algo mais abstrato, mas não é toda ela que é assim. Por exemplo, pensarmos sobre a morte, pensarmos sobre a origem da vida, pensarmos sobre quais são os critérios para se dizer que isto é verdade ou é uma imaginação da minha percepção. Para eu imaginar se o que está aqui dentro é o que eu vejo ou é aquilo que eu imagino. Isto é, pode parecer frouxo quando se fala, mas o fundamento da ciência é onde que eu apoio, sem amassar, um lugar para construir as nossas crenças. E a religião? É uma coisa de gente que é ignorante ou ignorante é quem não tem? Política é uma coisa de idiota ou idiota é quem não participa da política? Isto é, essas questões elas servem para nos balançar. E uma das coisas boas... CVC, a plateia estava prestando atenção, falou em balançar, ele se manifesta. Balançar. Mas só uma coisa, então é meio discutir com você mesmo tudo, né? Discutir consigo mesmo, né, Marcelo? Chama-se refletir. É. Refletir. Fletir significa dobrar, por isso flexão. Uhum. Né? Refletir é dobrar sobre si. Quando você está assistindo um programa de TV, está ouvindo uma música, está lendo um livro, quando você está estudando filosofia, você está refletindo, está se pensando. Guimarães Rosa dizia, por exemplo, o grande escritor e médico mineiro, que a gente vive muito em voz alta e a gente às vezes não se ouve. E, de vez em quando, a reflexão nos ajuda a não ter uma vida que seja automática, robótica, uma vida que seja frouxa, ou na qual a gente tenha esperança sem sentido. É uma conversa onde não é falar sozinho, é falar e se escutar também. Sim, claro, porque falar sozinho às vezes é sinal de demência. Tanto é que foi isso com o Marcelo. Nem sempre. Tirando ele, nós cinco, geralmente. Você sabe que demente significa aquele que está fora da mente. Demente. Eventualmente, claro que às vezes a gente conversa sozinho, sem abrir a boca. Sim, exceto em novela,
ou em filmes, onde as pessoas, ao pensarem, elas mexem os lábios, né, de maneira geral, humanos que não estejam com algum problema, costumam falar consigo mesmos ou mesmas. Às olhando... vezes até, em novela, até o humano que está com problema, fala o Dom Lázaro, Carlos Melão, quem não lembra disso? Eu sou de sexo, eu estou fora do sexo, ninguém me transa com ninguém, não adianta. Você acha que, eu percebo que a filosofia, não é uma prioridade de brasileiro, você acha isso também ou não? Ela vem sendo, ela não era tanto, ela já o foi. O Brasil sempre teve grandes pessoas nessa área. E o Brasil perdeu muito por isso? Por... Perdeu bastante, porque o trabalho da filosofia não é construir prédios, não é mover usinas hidrelétricas, mas é, como eu disse antes, impedir que a gente tenha uma vida não refletida, robótica, automática, onde não haja a percepção da alegria, a capacidade, inclusive, de se pensar as coisas. E a retirada do ensino de filosofia, né, especialmente durante a ditadura militar de 1964, até 85, ela dificultou um pouco esse lugar. Você brincou na chamada do programa, né, e na minha entrada, que talvez aqui com o Marcelo, que eu viria para ensinar a pensar. Você sabe que em pensar é um atributo atávico da nossa espécie. Você não ensina alguém a pensar, né, você já pensa. Eu achei que você agora ia falar, sabe que para você isso é impossível. Não, você, não, isso. Você sabe que nunca é tarde para aprender. Ah. Né? Se você disser que agora é tarde, eu diria que não. Oh, então vamos dar o nome. Você sabe que de outro lado também, alguns dizem, mas a filosofia serve para ajudar a um pensar crítico. Nem sempre. O nazismo tinha seus filósofos, os preconceituosos têm os seus filósofos, os canalhas também têm a sua filosofia. Nem toda filosofia é boa, nem toda filosofia é ruim. Desse ponto de vista, ela é uma área, né, do nosso dia a dia que não pode ser delírio. O Roger quer falar alguma coisa, Roger? Não, eu já falei, mas vocês não ouviram. Agora eu te falo, você viu como é bom? Quando você fala uma coisa, o cara não ouve, tá vendo? Eu não tenho defeito. Vai lá, Roger. Eu falei que aqui não ensino a pensar, me ensino a parar de pensar. Que eu tenho a impressão que... assim, na escola, nas escolas mesmo, não, ensina uma coisa... A gente tem uma tendência a ensinar que tudo é difícil. Não, matemática é difícil, português é difícil e tal. Ensina o mínimo. E esse ensino do estudo da filosofia que força a pessoa a pensar, bom, eu vou precisar disso para isso, ou será que eu devo estudar isso para isso vai me fazer... Enfim, a pessoa... ter ela própria uma noção do que fazer na escola, ela tirar o proveito, não simplesmente ficar lá parada e não absorvendo, na verdade. Você sabe que aquilo que hoje nós chamamos de filosofia, no passado, é o que hoje nós chamamos de ciência. A filosofia nasceu como biologia, como física, nasceu como matemática. Pensando sobre aliás, a escola de Platão, né, tinha um lema na porta, que era, não entra aqui quem não souber matemática. Quem criou a palavra filosofia foi um pensador chamado Pitágoras, que vários de nós aqui estudamos um dia. Por isso a filosofia, na origem, ela era o debruçar-se sobre o conhecimento. Assim que ela foi tendo alguma precisão, perdeu o nome de filosofia. E aí aquela área que ficou mais precisa virou física, química, biologia. Ana Maria Braga, por exemplo, foi professora de biologia, antes de entrar no jornalismo. E foi atingida pela física. Foi atingida pela física. Pela física, né? E por isso, uma pessoa inteligente como ela é capaz, inclusive, de, ao ser atropelada, não desistir, de continuar com esperança nisso. Maravilha, maravilha. A gente brincou com a Ana Maria Braga, mas desejamos melhora. Inclusive, eu espero que a Ana Maria esteja na TV. Hoje ela não foi, né? Mas espero que ela esteja amanhã e depois de amanhã. Para acontecer mais coisas desse tipo, eu ter mais piada para fazer, inclusive. Eu tô aqui com um livro seu, chama Não Se Desespere. Mas eu tô vendo que a capa do livro tem uma exclamação gigantesca aqui. Como é que eu leio isso? Não se desespere! É sobre o que o livro? O livro ele é o terceiro de uma trilogia que eu tenho pela Editora Voz. Esse é o meu 18º livro. Eu tenho alguns livros individuais, outros com outras pessoas. Eu tenho um primeiro de provocação filosófica chamado Não Espere pelo Epitáfio. Lembra do Epitáfio dos Titãs? Eu devia ter amado mais, sonhado mais. Eu estava tocando no rádio do táxi que eu vim para cá. Agora que você veio. Juro. Então, e aí o livro chama Não Espere pelo Epitáfio. O segundo chama Não Nascemos Prontos. E agora saiu para fechar a trilogia o Não Se Desespere, que são 31 provocações filosóficas sobre vida, ética, morte, religião, política, formação de crianças. Tem algum exemplo aqui pra gente? Por exemplo, ética não é cosmética.
ética não é cosmética. Você falava aqui agora há pouco, em relação a alguns políticos, não pode se imaginar que se possa admitir a ética como uma coisa de fachada, que é um pancake. Entendi. Que você passa para usar. Não pode ser máscara. Máscara é uma coisa da TV, do teatro, da música. A política cheia de máscaras, ela é uma má política. Mas existe uma boa política, que é aquela que é feita com decência, desde que ela não seja cínica, desde que a pessoa não finja que ela está aderindo a algo apenas para poder ser conveniente. Agora, falando em política, eu não posso deixar de perguntar isso. Já te confundiram com Delúbio alguma vez? Várias vezes. Né? No entanto, ele é mais baixo que eu. Não pela ética, sim, mas claro, pela aparência, estou perguntando. Você sabe que... Que ele vezes... é baixo, todo mundo sabe, que ele é bem baixo. Você sabe que isso já aconteceu comigo. E em relação a outra personagem, você era criança quando ele fazia sucesso, mas quem tem mais idade nos assiste se lembra, que era o Bud Spencer. Sim, existia. Do Trinity. Que, aliás, Marcelo, não sei se você sabe, era casado com uma brasileira, de Pernambuco. Ele morou no Recife. Uhum. E ele fala português fluentemente. É que hoje... Que a carreira acabou, né? Veio pra cá, acabou. Mas nunca te xingaram na rua por causa do Delúbio? Sim, algumas vezes. Seu ladrão, desgraçado! Algumas vezes. O máximo que eu posso dizer em algumas situações como essa não é assim, o senhor está me confundindo. Né? O máximo que eu posso fazer é olhar e dizer... É. Roger! Poderia dizer também, não se desespere. Oi? O capitão no Tintim também. O capitão Haddock. O capitão Haddock do Tintim. Eu só tenho... Capitão Haddock do Tintim. Eu só tenho uma dificuldade com o Capitão Tintim, porque como eu tive atividades no Japão, uhum, e Tintim em japonês tem um sentido... O que, que é Tintim? Tintim é equivalente, em alguns lugares, a outra coisa. Ao pênis. É equivalente a tão-tão. Eu tô vendo... Ah, vamos parar de falar de quem você é, sósia? Eu tô vendo aqui no seu livro, já tem uma frase que todo mundo, todos os jovens vão conhecer... Que é, foi sem querer querendo. É. Que é uma frase bem do chaviniana. É, em que contexto essa frase está no livro? Foi sem querer querendo. No contexto da discussão sobre ética. Uhum. Você tem que lembrar que o Chaves, a personagem da TV, ele é alguém que se inspirou num pensador clássico chamado Diógenes. Né? Você sabe que Diógenes é um filósofo grego pós-socrático que morava num barril. Tal como Sócrates viveu fora, solto na praça, discutindo, e o Chaves mora num barril, Diógenes, que era alguém da escola cínica na filosofia, morava num barril e vivia nu. Aliás, porque ele não tinha propriedade alguma para não ser propriedade de nada. Se você já observou na série do Chaves, né, ninguém tem animal de estimação naquela vilinha. Porque o único ser ali que é um animal de estimação é o próprio Chaves. Segundo, é o único que é livre. É o único que é livre. Ele que pode dizer o que quer. Ele não tem nada a perder. E essa frase, foi sem querer querendo, ela é uma frase cínica. Não sei se sabe, provavelmente sim. Cínico vem do grego cachorro. Kinos, né, significa cachorro. É por isso, se diria que alguém é cínico quando ele vive como um cão, solto por aí. E o Chaves, com o qual você brincou, como foi sem querer querendo, ele é alguém que vive como um cão naquele lugar. Mas, repito, é o único que é livre. Desse ponto de vista, ele é admirável. Que demais, que demais. E quando você escreveu Sem Querer Querendo aqui no seu livro, você pensou no Chaves mesmo ou só na frase cínica? Sem dúvida, inclusive porque o cinismo, você pode olhar tanto no Chaves, para ensinar filosofia, você tem que partir da realidade das pessoas. Por exemplo, eu posso discutir a escola cínica, tanto falando do Chaves, com um jovem hoje, como posso cantar Lady Gaga, Poker Face. Porque o que é Poker Face, senão a cara cínica? Aquela em que você coloca no rosto algo que você finge. É o blefe. Ah, exatamente. Blefe. Essa ideia, ela cria uma ponte, porque a filosofia, ela não pode ser colocada como uma coisa inatingível. Claro que eu não posso fazer um pensamento raso, banal, né, superficial. Mas eu não posso também criar pontes, deixar de criá-las com o jovem hoje. Por isso, sim, pensei no Chaves. Agora, falando em pensamento raso e banal... E essa mania que o pessoal tem hoje de ser filósofo de internet? Faz tuitaço, faz movimento na internet, faz página no Facebook. É uns puta moleque, não sabe porra nenhuma, tem a filosofia deles, fica divulgando na internet. A pessoa só compartilha um clique. O que, que você acha disso? Eu acho que às vezes é mais ou menos como quando um náufrago joga uma garrafa no mar com um bilhete dentro na expectativa de que alguém vá ler aquilo. No fundo, há uma certa sensação de solidão nos tempos atuais, em que as pessoas, não conseguindo, às vezes, ficar consigo mesmas, elas precisam estar o tempo todo conectadas.
a pessoas que avaliam a qualidade da relação que tem na vida com o mundo, pelo número de amigos que tem no Facebook, né, pelo número de acessos que teve, quantas pessoas a seguiram. Eu, por exemplo, não tenho, né, nas redes sociais. Existe Você alguns, tem Facebook, Twitter? Tem alguns perfis falsos meus e um único que é o meu escritório, que faz a gestão só com material de filosofia. Uhum. Mas não tenho Twitter, por exemplo, porque eu sou paranoico, eu não gosto de ser seguido. Tá? Então, mas é a melhor coisa do mundo. É. Que todas as merdas que deu comigo foi por causa de Twitter. Então, e eu tenho uma outra questão. Eu estou com mais idade e eu não posso usar meu tempo com aquilo que não seja absolutamente criterioso. Eu estou cada dia mais seguindo o seu conselho. É. E você, ao não ter Twitter, você tem uma coisa que eu não tenho, que é paz. Sim. Não é? É, eu tenho paz externa, não necessariamente interna. Senão não seria da aula de filosofia. Agora, você acha que a internet, a forma como se divulga muito pensamento, é um fast food de pensamento, no Facebook divulga linhas de, até filósofos você citou aqui, o cara põe uma imagem de um cachorrinho com a frase do filósofo embaixo. Você acha que isso diminuiu a capacidade de refletir do usuário da internet ou não? Ela é até uma dupla faceta. Primeiro que tem muita gente que diz que navega na internet, não é verdade, a maior parte naufraga, não navega. Né? Porque para você navegar, você tem que saber para onde você está indo. E há pessoas que elas vão abrindo. E a maioria naufraga com mastro e riste. Mas... Sem dúvida. Uhum. Não necessariamente desse modo, mas eventualmente. Né? Se você observa, a internet ela é um poderosíssimo meio de acesso à informação. Mas a gente não deve confundir informação com conhecimento. Por exemplo, comer bem não é comer muito. Comer bem é comer de forma selecionada. A internet ela é insubstituível hoje para o acesso à informação. Mas você também tem informações que, se você não tem critério, você entra em desespero. Por exemplo, eu estou agora na internet e estou sabendo quanto ganha um jogador de hóquei no Canadá, que uma mulher teve quadrigêmeos no Nepal, que caiu um coala dentro de uma parte, né, do mundo australiano. E o que se faz com essa informação? Quando você tem critério, isto é, você sabe para onde você quer seguir, aí você acha. Nesse livro eu cito um grande professor de matemática, muita gente não sabe que ele era professor de matemática, que é o Lewis Carroll, que escreveu Alice no País das Maravilhas. Eu não vi o filme do Tim Burton, mas li o livro dezenas de vezes. Lewis Carroll se chamava Charles Dodgson, né? Ele era um professor de matemática que resolveu contar uma história, e é com ela que eu fecho um pouco isso que você estava levantando. Né? É, Alice está perdida naquele lugar, não sabe onde está. Aliás... Uh-huh. É assim que começa o filme Matrix. Sim, inclusive tem o coelho tatuado. É, e aliás, a frase no computador do Keanu Reeves, que é Follow the White Rabbit. Siga, né? O coelho. Exatamente, aí pisca e ele vai atrás. Olha, pois bem, ali se encontra um coelho, ali o que está perdido, ela, e ela encontra também um gato. O gato aparece duas vezes, na segunda que tem a grande questão filosófica. Ela tá, não sabe onde está, ela vê o gato no alto da árvore, vira para ele e fala assim, o senhor pode me ajudar? O gato fala, claro. Ela fez uma pergunta ótima. Para onde vai essa estrada? Ele fez a grande pergunta da vida, que é, para onde você quer ir? Ela falou assim, eu não sei, eu estou perdida. Ele disse, para quem não sabe para onde vai, qualquer caminho serve. Para quem não sabe para onde vai, qualquer caminho serve. Desse ponto de vista, a internet ajuda imensamente. Desde que você tenha clareza do para onde você vai. Mas a internet dá muita informação errada também. Sim, claro. Uma coisa que... Wikipedia, qualquer pesquisa que eu vou fazer, cai no Wikipedia. É a coisa mais mentirosa que... Pra ter ideia... Nem sempre. Mas, ó, pra você ter ideia, outro dia eu entrei lá no meu verbete, tava Danilo Gentili. Eu entrei lá, o cara escreveu que o meu nome era Danilo Gentili Cardoso de Almeida Souza. Aí eu fui lá e mudei, porque meu nome é Danilo Gentili... Júnior! Continua, por favor. Isso, o meu nome é esse, é Danilo Gentili Júnior. Eu mudei, aí o cara pegou e mudou. Aí eu falei, olha, meu nome não é esse. Aí eu peguei meu RG, escaneei, mandei pro dono do verbete. E ele pegou e falou, dane-se, seu nome é Danilo... E ficou lá, meu nome. E aí sai, sei lá, outro dia saiu matéria minha no The Guardian... No jornal. Aí quem tem raiva de mim sabe que saiu um jornal internacional, entra no Wikipedia e começa a falar que eu bato a empregada. Ah. E eu vou mudar e não pode mudar. Uhum. Então, você não acha que a internet monopoliza muito informação e as pessoas têm acesso à informação errada? Também podem ter. Por exemplo, você entrar na internet agora... Ela tem uma credibilidade que talvez ela não mereça. Ela é limitada. Você vai entrar, por exemplo, dia 23 de abril, dia de São Jorge. É, e aí você vai olhar num texto na Wikipedia, tem uma série de informações sobre São Jorge. Mas não tem uma que é decisiva.
que é a origem da ideia. Porque hoje, na mitologia nórdica, né, de escandinavos, de noruegueses, etc., é o dia de um herói que enfrentava dragões, chamado Siegfried, que Wagner fez, inclusive, ópera em torno dessa questão. Pois bem, essa não aparece, quer dizer, é uma limitação. Por outro lado, ela oferece coisas boas. O meu perfil, né, minha identidade no Wikipedia, ela está equivocada, ela já está ultrapassada há 6 anos, eu tento alterar e não consigo. Ela volta para onde ela era. Mas eu preciso dela também. Mas sabe por quê? Porque tem um vigia do seu verbete que acha que sabe mais da sua vida do que de você. Sim. Tinha o dono do meu verbete, que sabe mais qual é o meu nome do que eu. Aí ferrou. Mas acho que aí que é tal questão de não ficar na esponja, você ser uma peneira. Você ver essa informação, outra, e saber o que você quer. Por isso, Roger, né? Que é critério. É. Para viver precisa de critério, para assistir televisão, para ouvir música. A palavra critério, ela vem da área da agricultura. Ela significa escolher, separar. Separar o feijão da pedra, o arroz da palha, o joio do trigo. Criterion. Se você não tem critério, você vive de forma dominada, automática. Perfeito. Isso vale para tudo. Por isso, no livro Não Se Desespere, a ideia é trabalhar algumas reflexões, 31 delas, que nos ajudem não a ter critérios, que seria arrogante, mas a pensar nos critérios que a gente deveria ter. Perfeito. Você já foi monge, quase? Eu vivi 3 anos num convento da Ordem Carmelitana Descalço, dos 18 aos 20, 18, 19 e 20. Aqui no Brasil? Aqui no Brasil. Navio em Anguera, quilômetro 18 e meio. Eu queria fazer uma experiência religiosa intensa. A fiz. Quando? Saí. Qual foi o ano? 73, 74, 75. Você não tinha nascido ainda. Não. Né? Nem era chamado de júnior. Graças a Deus. Que demais. E essa experiência foi decisiva para a minha formação. Quando eu tive 21 anos, que eu terminei a universidade, que eu fiz filosofia, eu fui dar aula, me chamaram, e na sequência entrei para dar aulas na PUC São Paulo, da qual eu sou professor titular, e na qual eu fiquei ensinando 35 anos. Uau. Mas eu comecei a dar aula na universidade com 22 anos, o que hoje seria uma temeridade, né, fazer isso. Né, e isso ajudou bastante. Tudo isso para o cara que é o dono do seu verbete no Wikipédia escrever o que quiser e saber mais do que você sobre sua própria vida. Mas, de compensação, eu posso falar sobre ele aqui. Opa! Vamos fazer assim? Para a gente encerrar, vocês vão saber agora como é importante sempre consultar um filósofo. Então, a gente vai levantar alguns assuntos da atualidade. E você, de forma breve, rápida, objetiva e filosófica, dessa maneira adulta que só você sabe fazer, você comenta. Qual que é o primeiro assunto, Traje? Terrorismo. Terrorismo é uma violência inaceitável porque ela é algo escondido, não declarado e, portanto, é abominável. Algo nojento de qualquer lugar que esse vier. De Boston. Isso é inacreditável, porque isso é, além de tudo, uma covardia. O terrorista é sempre covarde, o que nem sempre acontece com o soldado. E é totalmente, sabe, porque era uma maratona, só tinha civil correndo, tinha criança assistindo. E para fazer uma coisa absolutamente desnecessária e, portanto, maravilhosa, que é correr. E quando o jornalista brasileiro, só porque é anti-americaninho, ainda tenta defender o terrorista que jogou uma bomba nos Estados Unidos? Eu acho que aí... Que acontece isso direto aqui. Há uma frase antiga que diz, né, Danilo, que a diferença entre a genialidade e a estupidez é que a genialidade tem limite. Né? Portanto, se alguém quiser ser estúpido, seja por conta própria. Perfeito. Qual é o próximo assunto, Traje? Meia entrada para estudante. Você sabe que uma das grandes questões é que tem muita gente com ética cínica. O cara tem 40 anos de idade, 30, e tem carteira de estudante que o genro arrumou, que tirou e não era verdadeira. Além de identidade falsa, é evasão fiscal. Por isso essa coisa tem que ser melhor trabalhada para a gente não conseguir, ao procurar beneficiar quem não tem mais recurso para ir à arte, que ele sirva de patife num roubo que não deve ser feito. Por isso, tem que discutir melhor. Brasileiro fala mal de político. Ah, político é ladrão, político rouba, político falsifica para roubar. Só que brasileiro que não é político falsifica a carteirinha para pagar menos. Exatamente. Ou seja, o político ladrão está só representando esses caras. Aliás, de maneira geral, o ano passado que teve eleições, eu dizia, né, em alguns comentários, se não quiser uma cidade suja, não deposite lixo na urna. Se você depositar lixo na urna, é lixo que você vai ter na tua cidade. Perfeito. Mais perfeito é impossível. Próximo assunto, Traje. Treta entre Nicole Bals e Luana Piovani. Você sabe que o mundo das celebridades, ficar célebre,
Existem pessoas que são afamadas e pessoas que são difamadas. A ideia de fama é aquilo que te leva a vir à tona, a aparecer. Então você tem gente que gosta de aparecer num debate e outros faz parte desse mundo em que se circula. Dificilmente você teria esse embate hoje com pessoas da área de filosofia, mas não é impossível. Cortella, foi um prazer gigantesco estar aqui. Vamos marcar de você voltar. Foi uma conversa muito agradável. Graças. Muito obrigado. Obrigado. Olha, eu vou te falar uma coisa. A entrevista hoje, se as migas hoje eu estiver errado, foi tão boa, que nem o Marcelo ficou no celular e prestou atenção. É verdade, você vê? Não é isso? É verdade, eu não dormi nem um segundo. Muito obrigado. Há uma vantagem, um dos meus filhos trabalha numa das operadoras e a gente desligou o celular do Marcelo. Maravilha! O Agora é Tarde volta já com Léo Lins e Denise Fraga, não sai daí!